Hoje a pesquisa foi uma lêmura grande, deu quase 5 quilos, viu? Deu quase 5 quilos, o menino deu 4.800 alguma coisa. Beleza? Valeu! Aí, pescador, aí como fica aí, abrindo o meio aqui, ó. Deixei pra vocês verem como é que é, ó. A carne dela é uma carne muito saborosa, tá vendo? Se você não quiser comer a pele, você pode tirar mesmo, viu? Faz o filezão, abre ela em filé e tira a pele. Mas se quiser com a pele, não tem problema, viu? Você dá só uma raspada no couro, é um courinho. Dá uma raspada e você pode fazer a moqueca. Corta os pedaços e faz a moqueca. Eu indico fazer a lêmura ao molho, viu? Pegar o tempero, triturar tudo no liquidificador, rechear todo, deixar tudo bem recheado, depois colocar a mesma e deixar bastante. Ela fica bem macia, muito gostosa, a carne fica firme. Antes disso, tem que deixar ela meia hora no limão e de 30 a 50 ml de vinagre, beleza? Só para tirar um pouco mais a cor, viu? E firmar mais a carne. Para você comer frito, tira o couro, come frito. Se for comer ela ao molho, faz ela com a pele. Beleza? Aquela parte da sucção da cabeça dela, do que parece um velcro aqui na cabeça, só pegar e passar a faca, tirar, já foi. Viu? Só fazer isso aqui, ó. Só tirar da cabeça aqui, ó lá, já foi. Aqui a mesma está se contra limpa. Não deu pra limpar porque eu fiz muito tarde, beleza? Tá aí a dica aí. Valeu! I'm not your type.
Do meio para baixo tem a parte aqui da que inicia a barriga para baixo. Eu fiz dois filé, ó, dois filé inteiro, ó, aqui um filé, outro filé aqui, tirei o couro, beleza, tirei o couro da mesma aqui, e essa parte aqui vai ser com couro. Aqui vai ficar no limão e no vinagre, né, e a carne vai ficar firme quando for comer, depois que tiver cozido. Só pegar e tirar o couro, entendeu? Só pegar e tirar o couro na hora de comer. Aqui é a cabeça, se lembra ao molho, certo? Lembra ao molho aqui, isso aqui vai ser panado e frito. É como ficou, galera, ó. Aqui é a parte da parte da barriga para baixo, eu fiz o filézão, tá vendo? Tirei toda a pele dela, ó. Deixei só o filé aqui. E essa outra parte aqui é a parte que eu deixei as postas para poder fazer a moqueca, beleza? Ela vai ser feita ao molho. Como é que é feita ao molho? Como a gente faz bagre ao molho, a gente também pode fazer ela ao molho,